Pensa que acabou? Acabou não, irmão! Acabou sim, vitória do Fogão em Campina Grande, honrando as cores do Brasil de nossa gente. Eu digo que valeu, valeu Botafogo, valeu Fogo, valeu Fogo. Parabéns, parabéns ao Botafogo, uma exibição muito boa, convincente. O time do Campinense é um time fraco tecnicamente, mas o Botafogo se impôs, o Botafogo verdadeiramente teve uma atuação muito boa, o time jogou bem compacto. A zaga campeã ali, Gabriel e Carly, Jonathan na lateral esquerda, jogando como veterano. Alex Santana, ó. Vem aqui ao lado, Alex Santana, contratado esse ano pelo Botafogo. Primeiro. Golaço, irmão, aí. Gol, hein? Muito feliz. Alex Santana, honrando as cores do Brasil de nossa gente. Golaço, estopa. Representou, irmão. Rodrigo Pimpão, aí, Pimpão. Desencantou, hein? Vitória do Botafogo. Agora, próximo passo, reabilitação do Carioca. E vamos passar de fase na Copa Sul-Americana. Deixar um forte abraço a você, seguidor dos bastidores da arquibancada. Estamos com novidades em nosso canal. Aguardem. Teremos novidades para você, torcedor botafoguense. Uma ótima noite a toda a torcida do Botafogo em todo o Brasil.